Olha, nós vamos acompanhar agora uma reportagem do nosso núcleo investigativo. A polícia realizou uma mega operação na Galeria do Rock, no centro de São Paulo. No local, os agentes descobriram uma quadrilha formada por nigerianos. Preste atenção, eles recrutavam pessoas com baixo poder aquisitivo para transportar cocaína para a Europa. Essas pessoas eram obrigadas a engolir as cápsulas. Segundo a investigação, os criminosos prometiam até 20 mil reais para cada um dos candidatos. Mas o valor quase nunca era pago. André Azevedo fez a reportagem que você vai acompanhar agora no núcleo investigativo da Record. André Azevedo, exclusivo para você. Num dos endereços mais badalados do centro de São Paulo, a Galeria do Rock, a Polícia Federal interrompeu a circulação de clientes para uma operação especial. Os investigadores monitoravam há 4 meses uma quadrilha de traficantes composta por nigerianos que comprava cocaína em São Paulo e mandava para fora do Brasil usando mulas que engoliam cápsulas com a droga. As cápsulas são feitas geralmente por camadas de preservativos, ou bexigas, ou mesmo luvas cirúrgicas. A droga vai dentro. A pessoa engole com o auxílio de óleo. Em média, uma mula engole em torno de 100 a 150 cápsulas. Cada cápsula em torno de 10 gramas. Né? Então, em torno de quase 1 quilo a pessoa carrega. E isso demonstra, mais uma vez, o risco que ela se coloca, né? O risco de um rompimento, de uma morte instantânea. A galeria no centro de São Paulo era o ponto de encontro da quadrilha que usava o terraço para recrutar as mulas, brasileiros e imigrantes africanos morando no Brasil. Em média, os recrutadores ofereciam de 10 a 20 mil reais para as mulas viajarem com até 2 quilos dentro do corpo. Cada vez mais os recrutadores estão sendo agressivos nessa forma de recrutamento, oferecendo vantagens em dinheiro, viagens, hospedagens em bons hotéis, sendo que, na verdade, isso acaba não acontecendo. Muitas dessas mulas acabam nem recebendo o valor prometido. Via de regra, ele recebe somente o montante para que passe no controle migratório, sem chamar a atenção das autoridades, mas a remuneração mesmo prometido a ele não é pago. Lojas de fachada dentro da galeria eram usadas para trocar dinheiro, armazenar drogas e discutir a operação logística do envio de drogas com as mulas a serviço dos nigerianos. Como eles falavam em dialetos africanos, normalmente não chamavam a atenção de quem passava pela galeria e assim podiam conversar livre e abertamente sobre os negócios ilícitos. Na operação, os policiais federais encontraram notas de dólar e usaram cães farejadores para vasculhar as unidades. Um dos homens recrutados pela quadrilha de nigerianos para levar cocaína dentro de cápsulas no estômago passou mal num voo que saiu aqui do aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, para Addis Abeba, capital da Etiópia. Dentro do avião, esse homem teve um surto, começou a gritar e a correr dentro da aeronave e até tentou abrir a porta. Foi contido, atendido por um médico que estava a bordo, medicado e colocado numa poltrona no fundo do avião. Mas chegou morto na África. Esse homem tinha engolido 96 cápsulas de cocaína e algumas delas estouraram dentro do corpo dele. Essa é a imagem do homem nigeriano que morreu a caminho da Etiópia. Aí, ele já tinha passado pelo raio-x em direção à sala de embarque internacional do aeroporto de Guarulhos. O nome dele não foi divulgado. No aeroporto de Viracopos, em Campinas, uma mulher brasileira recrutada pelos nigerianos foi presa com 109 cápsulas, 1,2 kg de cocaína no estômago. Seduz as pessoas para iludir que a vida vai mudar,
e no fundo não é nada, é tudo uma mentira, uma falso, e eles não sequer me ajudaram em nada lá na cadeia. Fiquei com duas blusas, um sutiã e nem calcinha eu tinha, com muito respeito, senhor excelência, e eles não me ajudaram em nada. Este ano, dos 27 presos pela Polícia Federal com cocaína no estômago no aeroporto de Guarulhos, 22 eram brasileiros, 4 nigerianos e um homem da Hungria. O principal destino dessas mulas era a França. Nós já chegamos a identificar locais de recrutamento, de treinamento dessas mulas para levar a droga para o exterior. São pessoas que vivem de destruir a vida dos outros e sequer em momento nenhum me falaram que essa droga poderia explodir dentro de mim, que duas já estavam abrindo. E hoje, se eu tivesse morrido, a minha filha ia sofrer. Olha, nós precisamos deixar bem claro uma coisa aqui, que a Galeria do Rock não foi investigada, mas sim os criminosos que alugaram os espaços no local para recrutar as mulas do tráfico, né, comandante? Que fique claro, é um ponto turístico da cidade, a Galeria do Rock. Não tem nada a ver com a história. Muita loja bacana para quem gosta de rock, vale a pena, não mistura as coisas, né, William? Exatamente. Ali foi uma sala que foi locada e, felizmente, a polícia foi lá para poder trazer de novo a tranquilidade para a região.